almas liberadas. Você é a vela que queima para nada. Ah!
inestimável. Agora passa esse ouro pra cá. Não posso lhe dar certeza. Você os mata e eu continuo. O inimigo foi eliminado. O inimigo foi eliminado. Neutralizado. Você se esquecerá de respirar. Você se esquecerá.
Sua equipe destruiu uma torre. Fico feliz que você esteja apreciando. Mas uma guerra aconteceu. Um aliado foi eliminado. Thank you.
Tschüss.